Salve galera, beleza? Tô de volta com mais um vídeo aqui no canal. E hoje, pessoal, iniciando a série de Yakuza 8, né? Carinhosamente falando, mas o jeito correto agora, né? Like a Dragon 8. E aqui no ocidente tem o subtítulo Infinity Welt. Vai ser uma série grande, eu não sei quantos vídeos vão ter, tá bom? Lembrando que eu tô jogando diretamente no PlayStation 4, eu não tenho PlayStation 5, beleza? E eu não quis comprar o jogo no PC, mesmo que rodasse, eu prefiro jogar no console ainda assim, né? É preferência pessoal. Eu espero que vocês gostem dessa série. Quem me conhece aqui há um bom tempinho, aqui no canal sabe que eu gosto muito da franquia Like a Dragon, né? Yakuza Like a Dragon de forma geral. Eu tô muito no hype pra esse jogo, ainda mais das coisas que saíram dele, a crítica elogiando também, eu vi que eu tô bem feliz por isso. E bom, vamos lá, né? Novo jogo. Eu já coloquei o áudio em japonês, galera. Jogo de Yakuza não combina com o áudio em inglês, não existe isso, e muito menos também outro áudio aqui, o chinês. O jogo tem que ser em japonês, isso aqui é de cria e é de lei pra mim. Salvamento automático, ok. Eu vou ficar quieto nas cutscenes, tá bom, gente? Aí, esta é uma obra de ficção, nenhuma pessoa, grupo, incidente ou termo presente. Mind the road now. There are dogs on the loose around here. We're out here awfully late. True, but I'd say the meeting was worth it. With all the homeless around these days, there's no shortage of mouths to feed. And tonight marks a big step forward in solving that. I suppose you're right. But dear, I did want to talk about Bryce. What happened? Someone's out there. No! Are we finished? Time for your reward. いつまで待たせんだよ。少々お待ちください。履歴書を確認しておりますので。お待たせしました。履歴書を拝見しました。佐々木さん、私今回担当を務めます春日と申します。よろしくお願いいたします。
知ってるよ。有名だからな、あんたは。そうでしたか。それは恐縮です。Grande Ichiban. で、どんな仕事回してくれんだい、春日さんよ。その前に、佐々木さん、室井興産にお勤めだったとのことですが。そう書いてあんじゃねえかよ。室井興産は暴力団横浜日渡し会の廃品回収部門を担うフロント企業で、社員は全て組の構成員のはずです。詳しいね。室井興産を会社都合により退社と書かれてますが、これは日渡し会が先月解散したことに伴う廃業かと思われます。そう言いありませんか。ああ、そうだけど。では室井興産にお勤めだったということと、その立派な彫り物等を合わせて考えますと、佐々木さんは足を洗って間もない元暴力団員なのではありませんか。だったら何なんだよ。そのことを履歴書に記載する必要があります。あのな、なことバカ正直に書いて誰が得すんだよ。少なくとも雇用主は事前に把握しておくべき情報です。そういうおままごとはいいんだって、春日さん。こっちは例の噂聞いてきてんだ。例の噂とは？あんたが俺みたいな元ヤクザもんに割のいい仕事回してるって話だよ。浜の駆け込み寺って評判じゃねえか。何のことでしょうか。私は一階の職員に過ぎません。だからそういうのはいいんだって。こっちも暇じゃねえんだ。であればまずは履歴書を書き直すところから始めましょう。何か記載できる資格はありますか。あれば求人の幅が。だからそういうのはいいっつってんだろ。他のお客様のご迷惑になりますので、施設内ではお静かにお願いします。佐々木さん、私どもの仕事はお客様と雇用主様、お互いに最善のお相手をご案内することです。ですが佐々木さんを見て雇いたいと思う方はいないでしょう。今のあなたはただの元ヤクザです。お客様にご案内できる仕事はありません。どうぞお引き取りください。てめえ。まだやんのかい。くそ、なんだよ、話とちげえじゃねえか。とんだ無駄足だ、バカらしい。お騒がせして申し訳ありません。もう大丈夫ですので、次お待ちのお客様、4番カウンターへどうぞ。あ、いや、どうも。お疲れ様、春日さん。ああ、今日大丈夫だった？ああ、全然大丈夫っすよ。それよりすんません、騒がしくしちまって。あ、いやいやいや、むしろいつもああいう手合いの相手してもらっちゃって、こっちが申し訳なくて。気にしないでください。
俺なんかでお役に立てるんなら喜んでやらせてもらいます。拾っていただいたご恩にきっちり答えてみせますんで。いやさすがは浜の英雄だね。頼もしいよ。ちょっとその呼び方は勘弁してくださいって。だって都知事と警察のお偉いさんの犯罪を暴くなんてまさに世直しのヒーローじゃない。いや大げさだし、だいぶ前の話っすよ。僕たちは同じ職場の仲間ってだけで誇らしいんだよ。春日さんももっと自信持っていいと思うな。お言葉だけいただいておきます。それじゃあ俺今日はこれで上がらせてもらいます。お疲れ様でした。Bom, começando aqui com o gameplay agora, ó. Detalhes, aperte X ou R2 pra correr, ok. É isso aí, tô ligado já. Mas que mudança de vida do Ichiban, hein, galera? Pra quem jogou o Yakuza 7 sabe o quão ferrado ele era, né? Bom ver que ele tá com uma vida estabilizada, igual tava mostrando nos trailers do jogo, né? Bem legal. Aí tem como aqui, ó, até a fotinha dele tá diferente aqui no começo. Diferente da demo lá. Lembrando que eu fiz série aqui no canal também, gente, do Like a Dragon Gaiden e do Yakuza 4, né? Eu pretendo fazer dos outros mais pra frente, eu tinha até começado a do 7, mas eu acho que eu vou deixar pra outra ocasião, gravar os outros primeiro, que o 7 é um jogo gigantesco também, né? Lembrando, eu não recebi o jogo da SEGA, tá bom, gente? Eu tentei pedir a todo custo, mas não consegui resposta, então acabei comprando o jogo, né? É uma pena, quem sabe na próxima. Vou abrir o start aqui, o menu. Olha ele dando um sorrisinho dele aqui. Tenho 10 mil ienes, tá? Smartphone, é. Por enquanto não tem muitas coisas. A minha ideia é terminar a história, fazer a análise, né? E quem sabe platinar o jogo, né? Vamos ver. Eu não platinei o Gaiden porque eu tava platinando o Sword Art Online, né? Mas acho que o 8 talvez eu platine antes do Gaiden até. E o Gaiden não é difícil de fazer, viu? É que eu fiquei com preguiça mesmo. E ele tá trabalhando bem onde ele foi tentar procurar emprego no jogo anterior, velho. Muito bom. Mada yoga anno kai? Sasaki-san yo. Nanda, bareteta no ka? Sasuga da na. Ya, sakki wa warukatta yo. Ore mo kuuki yomete nakatta. Na? Kane daro? Ya, uwasa ni wa kiite tanda.駆け込み寺っつってもただじゃねえってことは、うん、ほら5万でいいんだろ。今日は船でちょいと儲けてよ。しかし一軒で5万た、あんたもいいしのぎじゃねえか。羨ましいぜ。なんか勘違いしてるみてえだな。俺はそんなんじゃねえよ。ああ？おい待てや、何だってんだよ。これじゃ足りねってのか。いくら出しゃ仕事を回してくれんだ。元坊5年上あんたもそれで干上がってる口だろ。ヤクザが支払った後に待ってる地獄の5年間だ。口座も作れなきゃボロアパートすら借りられねえ。スマホの契約なんてもってのほか保険にすら入れねえ。当然そんなやつを雇う職場なんてめったにありゃしねえ。そこまで分かってんならさっさと。近江と東上界の大解散で世間に放り出された連中がみんな苦しみながら頑張ってんだ。それをあぶく銭一つで何とかしてくれだ。笑わせんな、世の中そんなに甘かねえよ。俺はな、な説教聞きに来たんじゃねえんだよ。いいから受け取れよ。ああ
このやめろ金がてめえこんな野郎、ね、いい加減にしろ。さっさとその金拾って消えろ。カッコつけてんじゃねえ。所詮てめえだって元ヤクザだろうが。なめやがって。さっさと始めようぜ。Bom, famoso tutorial agora, né? Aos comandos no canto inferior esquerdo da tela para selecionar suas ações em batalha. Selecione ataque para executar um ataque básico. Vai, mostra do que é feito. Tá, é, outra coisa também, galera. É, o Masayoshi Yokoyama, né, que atualmente é o que cuida da franquia e é roteirista também, ele disse que esse jogo é o maior da franquia. Eu não vou fazer igual quando eu fiz a série do Like a Dragon Gaiden e do 4, fazer um capítulo por vídeo, tá bom? Eu vou gravar até onde eu ver que ficou grandinho o suficiente já e vou parar, mesmo que eu não tenha terminado o capítulo, beleza? Vai ter mais vídeos, mas eu vou conseguir controlar melhor o tempo, só pra avisar mesmo. Bora. Isso. Mas selecione ataque rapidamente antes que o inimigo no chão se levante pra golpeá-lo e fazer mais dano. Isso. Eu tentei defender aqui, mas não deu, velho. Deixa eu ver. Selecione habilidades para desferir uma técnica poderosa em troca de MP. Pontos mentais. Tá. Seus pontos mentais atuais são exibidos no medidor verde no canto inferior direito. É possível recuperar PM com ataques normais ou itens pelos comandos mais. Habilidades acionarão comandos de ação e inserir corretamente quadrado ou triângulo aumentará o dano. Tá, igual no 7. Ó, defesa perfeita. Aperte bolinha no momento em que você for atacado para efetuar uma defesa perfeita, reduzindo o dano sofrido e a chance de receber um estado negativo. Pode executar uma defesa perfeita enquanto puder agir. Essa pode ser uma técnica avançada, mas não deixe de tentar executá-la sempre que puder. É, eu defendi na primeira, na segunda eu já não consegui, velho. O medidor vermelho no canto interior exibe seu PV, né? O ponto de vida. E o PV de líder chegar a zero. Tá, mano, nossa, eles manteram igual no 7. Nossa, velho. Galera, o que eu não gosto em alguns RPG de turno é isso, que se o protagonista morrer no combate, é game over. Vocês não sabem o quanto eu detesto isso daí, né? Então não é coisa do Yakuza 7, não. É de, vem de outros jogos também. Pra mim não tem sentido isso daí, velho. Não faz lógica. Se todo mundo tá em pé ainda, por que que dá game over, velho? Só porque o protagonista caiu. Enfim, é só pra dificultar mesmo, velho. Chatice, viu? Você pode recuperá-los com itens, então lembre de fazer um lanchinho. Claro, lógico, enfim. Bora. Vem cá, amigão. Isso, nível 2. だぜ、こりゃ。どこだ？あともう一万。お、当たった。何やってんだあいつ。よっしゃ。お、危なかったな。金なら無事だぜ。うぅ、くせえ。落ちっかな、この匂い。ほらよ、なけなしの5万だったんだろ。なあ、マジでガセなのか。いろんなやつからあんたの話を聞いたんだ。5万であんたが仕事を回してくれるって。確かに俺は
ヤクザから足洗った連中に仕事を斡旋してる。そんで5万つったらあれだな、去年そのうちの1人から5万受け取った。じゃあやっぱり。でもそれは斡旋料じゃねえ、俺が代理でスマホを契約したんだよ。その実費だ。スマホ？そいつに斡旋したのが医薬品メーカーからの仕事だな。いわゆる転売対策ってやつだ。マスクに風邪薬に消毒液、人の弱みにつけ込んで買い占める連中が一時期大量にいただろう。そういうやつらがネットに出品した物を偽の入札でご破産にするって仕事だ。そんな仕事があんのか。かなりグレーな仕事だけどな。メーカーにとっても転売屋は毒にしかならねえ。そこで偽の入札って話になるんだが、そいつをやるにはどうしたってスマホがいる。けど元ヤクザはスマホを契約できねえ。だからあんたが代わりに契約を。ね、もっと真っ当な職が見つかるまでのその場しのぎだけどな。今みんな必死に歯食いしばってんだ。あんたみてえに恩着せがましくあぶく銭に押し付けてくるだけのやつに回す仕事はねえ。仇の世界に戻るってのはきついよな。俺だってあんたと同じ元ヤクザだ。その苦労は嫌ってほど味わった。けどそれでも真っ当に這い上がろうって覚悟があんたにあんなら、もし本当にその気があんなら、力になるぜ。どうだ。さっきあんた俺の金をあんなに必死になって集めてくれた。てっきりくすねるつもりなんだなと思ったんだ。でも違った。俺なんつうかあれを見て初めて自分が情けなくなった。俺は今まで人生をサボってきたんだって気づいちまった。頼む！お願いします！俺やり直してんだ！力貸してください！オーケー、分かった。でも土下座はよしてくれ。やり直すのはあくまで佐々木さん、あんたなんだからよ。俺ができるのは手助けだけだ。もちろん全力でやらしてもらうけどな。ありがとうございます。それじゃ明日もう一遍ハロワに来てくれ。こいつはそのための軍資金だ。こいつをどう使うかもう間違えるんじゃねえぜ。はい。さて飯でも食うか。
っしゃ、今日も一日頑張るか。Essa abertura aqui do começo eu já tinha visto no YouTube, galera, uns dias antes do jogo sair. Ela é muito boa, viu? É tipo a do Guide também, que meteram uma musiquinha lá. Muito bom. Esses dois aí foram muito importantes no Yakuza 7. O da esquerda, principalmente, é um dos melhores personagens dessa franquia, o Arakawa. Colocar aqui pra recordar, né? Pessoal aí que talvez não lembre algumas coisas, enfim, eu vou colocar aqui. Vamos lá. Aqui é pra recuperar a vida se tiver lutado, né? Aqui nesse jogo tem como salvar a hora que eu quiser também? É, tem, obviamente tem. Ah, sim, ele tá fazendo o salvamento automático. E nossa, fazendo três, caramba. E um detalhe também que eu percebi, gente, é que esse jogo ele não tem negócio de dificuldade. Eles têm uma dificuldade pré-estabelecida pra esse jogo aqui. Eu achei bem interessante isso daí, viu? Ó, tem como pôr em primeira pessoa também, ok. Deixa eu ver se tem alguma coisa faltando. Não, não, tá tudo certo aqui. Ah, gente, se eu precisar, por exemplo, em algum momento... Vamos supor, eu terminei um vídeo num canto. E no próximo vídeo eu começar em outro lugar...
mas sem ter avançado na história, porque eu parei para dar uma explorada, passear um pouco, né? Pra relaxar, pra não ficar só gravando, gravando, gravando e deixar passar alguma coisa. Que se tiver algo importante, eu gravo pra vocês, entendeu? Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Ó, você encontrará caixas de itens no seu esconderijo, em pontos de encontro e nas diversas masmorras do jogo. É, as dungeons. Acesse-as para armazenar ou retirar qualquer equipamento ou item que tiver. É, na caixa acho que não tem nada. É, não tem nada. Vamos lá. O gráfico obviamente tá mais bonito que o do Yakuza 7, que já era lindo também. Mesmo no Play 4 eu consigo sentir uma pequena diferença aqui. Aqui o touch é pra abrir o mapa, quadrado pra ver recomendações, triângulo pra ver informações e X pra fazer um pontinho no mapa pra não se perder. Tudo certo aqui. Ali é a lojinha de arma, né? Mas eu só tô com 10 mil, não dá pra fazer nada aqui no começo. Talvez nesse vídeo, se o capítulo não for tão grande, eu vou até o final dele, né, gente? No capítulo 1, mas aí os outros eu vou já equilibrar um pouco as coisas. E só essa introdução aqui já foi... É, deixa eu ver quantos minutos. Já foi meia hora de vídeo aqui, só aqui. Caramba, velho. Que? Que diabos foi isso? Machucou. É melhor eu checar de onde a voz veio. Ah! Ah, eu lembro dessa senhora aí. Ela é do 7. Ela cuidava lá do lugar que eles se esconderam.浜子さんじゃねえか。どうしたい。おお、一番か。久しぶりだね。ちょっと穴うちに立派な身なりになったじゃないか。見違えたよ。中身は大して変わってねえけどな。それより転んだのか。ああ、さっきまで夜通し飲んでてね、ちょっと足元がふらついちまった。<笑> 年は取るもんじゃないね、まったく。Tem um negócio de escolha aqui. Eu vou falar pra ela pegar leve nas bebidas, talvez? Ah, vou oferecer um ombro, amigo, vai. 大丈夫か。家まで送るよ。 え? ああ、平気だよ。そこまでじゃない。 こんなん日常茶飯事だしね、唾つけとけ治る。唾じゃ治らねえよ。変に気使うなって。大丈夫だって。それよりあんた仕事だろ。せっかく職につけたんだ。そっちを大事にしな。本当に大丈夫なのかよ。ああ、私を誰だと思ってんだい。あんまり老いぼれ扱いするんじゃないよ。ほら、 さっさと仕事に行きな。働けるってのは当たり前じゃないんだ。分かってんだろ。分かってるよ。ちゃんと病院行けよ。ああ、心配ありがとうよ。 Bom, aqui tá falando do sistema de status que já tinha no jogo anterior também, né? Já que quando virou de vez RPG a franquia aí, eles começaram a colocar isso aqui. Igual tem em Persona, né, galera? Aquele negócio de coragem, confiança. Enfim, ó, a personalidade de Ichiban é formada pelos seguintes traços: paixão, confiança, carisma, bondade, intelecto e estilo. Lembro que tinha até um troféu para isso no Yakuza 7. Desenvolver a personalidade de Ichiban pode render uma série de benefícios, como mais resistência a habilidades de inimigos e a estados negativos, além da possibilidade de acessar novos lugares. Aí, viu? No 7 era assim também, precisava de. É, se eu me lembro bem, era de confiança para entrar num lugar lá que tinha um maluco fortão. Eu botava ele pra correr, aí quando eu consegui confiança, eu lutei com o cara e ele abriu o caminho, velho. Uma chance de personalidade é uma oportunidade para melhorar a personalidade de Tiban. Atributos diferentes aumentam dependendo de suas escolhas. Ó. Além disso, há diversos desafios de personalidade que aumentam seus traços de personalidade ao serem concluídos. Confira todos eles no menu pausa. Tá, eu vou fazer o seguinte, galera. É, esse vídeo aqui tá indo para quase 40 minutos já. É que foi uma boa introdução, acho que foi um bom tempinho de vídeo. Eu tô pressentindo que talvez vai ser mais longo do que eu tô esperando essa parte 1 aqui. Opa, tem um negócio aqui, peraí. Pra cozinhar.
Consumida crua recupera 5 de PM. Tá, é alguma coisa. E, bom, provavelmente vai rolar algumas coisas a partir daqui. E eu vou deixar isso pra parte 2, beleza, gente? Eu ia gravar o capítulo inteiro, mas eu não sei quanto tempo vai ser. Então, como eu disse, quando eu achar que o vídeo já ficou bom, né? Aí eu vou parar pra não ficar estendendo demais, tá bom? Pra não acontecer igual lá no Guide, que foi um vídeo de 4 horas, o outro de 3, enfim. Quero evitar isso daí ao máximo. Claro que vai ter vídeos que provavelmente eu vou passar de 1 hora e pouco, né? Mas não vai ser esse de introdução, beleza? Bom, gente, é isso. Espero que tenham gostado. Muito obrigado pra quem acompanhou até aqui. E fiquem de olho aí nas próximas partes. Valeu, até a próxima aí. Tchau, tchau.